Olá, meu amigo, minha amiga, sejam muito bem-vindos ao canal Atiliano Deus, do professor Atiliano. Estamos na divisa de Uruguai e Brasil. Olha lá, Uruguai e Brasil. Estamos, galera, tem foto aqui, uma coisa interessante. Essa rua aqui pertence ao Uruguai. Aí, ó. Chui, Uruguai. E essa outra rua aqui, no outro lado, pertence a Brasil. Brasil, Zil, Zil. Aí, ó. Olha aí, minha mulher. Bota o colete, minha mulher. Bota o colete pra ficar marcado. Bota o colete. Bota o colete pra ficar marcado. Tira a bandeira pra gente tirar uma foto com a bandeira. Eita! Brasil! Uruguai! Uruguai! A fronteira se adentra a Uruguai por aqui, nessa avenida, na pista, né? É a BR-471. Termina aí, ó. Olha lá. Olha lá. Ali, Uruguai. Para o lado de cá, Brasil, é a avenida aqui, na verdade é a BR-471. Esse lado aqui é a avenida do Uruguai e o lado de lá é a avenida do Brasil. Esse é o sujeito. Olha o sujeito aí marcando a moranguinho. Tamo juntos!